E aí galera, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra contar uma super novidade pra vocês. Nesses quase 10 anos de blognejo, eu sempre venho trabalhando em prol da música sertaneja, divulgando novos ou já consagrados artistas, sempre trabalhando pro nosso segmento, né? E acho que chegou a hora de retribuir. Eu convidei alguns dos profissionais mais competentes da nossa música sertaneja, seja na área de direção de vídeo ou na de produção musical, pra me ajudar a realizar um sonho que eu já venho matutando há algum tempo. Convidei o diretor de vídeo Rafael Terra, da Terra Produções, e o produtor musical Maestro Thieres, para me ajudar a realizar o sonho do primeiro festival blognejo, que vai dar origem ao nosso primeiro DVD. E a cidade escolhida para receber esse nosso primeiro festival do blognejo não poderia ser outra, né? A capital do sertanejo, Goiânia. O festival vai dar origem a um DVD com a participação de 20 novos artistas e 3 artistas já consagrados pelo público. Cada artista participante vai ter direito à produção de uma música e de um clipe no mais alto padrão de qualidade, além de toda uma consultoria de imagem, de repertório e uma divulgação do projeto. Essa divulgação vai incluir, além do blognejo, alguns dos principais veículos de divulgação da música sertaneja na internet. E para participar é bem fácil. Aqui na descrição do vídeo você vai encontrar o contato do Francis Barros, que é o responsável pela parte comercial do projeto. É só ligar para ele que ele vai explicar direitinho os detalhes sobre como participar do primeiro festival blognejo. E você não vai querer ficar de fora dessa, né? Do nosso primeiro DVD. Qualquer outra dúvida que você tiver, você vai poder tirar aí nessa conversa com o Francis, comigo, com o Rafael Terra e com os demais profissionais envolvidos no projeto. Festival Blognejo, edição Goiânia. Valorizando a nossa música sertaneja.